Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. Mais uma vez, Alanios Gump aqui com o Forest Caio. A gente vai contar histórias mais uma vez. Exatamente, meus amigos. Estou eu aqui, Forest Caio, para poder contar histórias junto com Alanios Gump mais uma vez, porque o vídeo do Scorpion que a gente fez lá, cara, explicando sobre o espírito de vingança, fez bastante sucesso, o pessoal gostou pra caramba. E hoje estamos aqui para poder responder a mais uma dúvida que muitos tiveram, cara, no Mortal Kombat X, que foi: como o Sub-Zero conseguiu aquele capacete do Sector, cara? E como ele reconstruiu todo o clã Lin Kuei também, né? Que tava todo tomado aí pela iniciativa cibernética, né? O Sector era o líder. E nessa passagem do Mortal Kombat 9 para o X, cara, não mostrou como tudo isso aconteceu. Mas a resposta está nas HQs, meus amigos. Mais uma vez aqui, vamos trazer uma passagem de lá. É muito interessante, é bem legal e vocês vão curtir pra caramba. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então já ativa para poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, vamos lá comentar essa passagem deliciosa aqui que começa num ponto exato lá, cara, com um personagem que você adora. A gente tá sempre falando dele nas lives aqui. Kung Jin e meu ovo. É isso aí, meus amigos. Kung Jin, ele aparece nessa passagem específica aqui, pois ele tava fazendo um favor. Na verdade, ele foi contratado pelo Borai Cho a pedido do Kuai Liang, né, para poder resgatar um item específico aí que ele iria precisar para poder invadir a central de comando dos Lin Kuei, né, totalmente dominada lá pelo Sector e pela sua iniciativa cibernética e tudo mais, que por fim era um pendrive que contém um vírus que, quando ele ligasse nos computadores de lá, ia acabar totalmente com aquele protocolo de controle que os Lin Kuei têm, entendeu? Que quando o usuário é convertido, eles ficavam totalmente submissos às ordens do líder, que agora é o Sector. Antigamente era o grão-mestre dos Lin Kuei aí que foi morto, né, já tem muito tempo. E depois ele conseguir esse pendrive, ele vai até a central de comando lá dos Lin Kuei, né? A base central, no lugar bem isolado, bem afastado, bem difícil de encontrar. O Borai Cho está com ele também nesse momento. E daí ele começa uma invasão com uma sequência de cenas de ação que o Alanios vai descrever pra vocês, meus amigos, que é muito louca, cara. A cena é a seguinte: o Kuai Liang, ele tá congelando a porta e o Borai Cho tá ao lado dele. E alguns segundos antes do Kuai Liang entrar, o Borai Cho questiona se os robôs já estariam aguardando o Kuai Liang. E aí ele diz: tomara. E uma coisa que eu esqueci de mencionar, Alanios, que é importante destacar aqui também, é que ele tá fazendo isso não só para poder acabar com a iniciativa cibernética, mas também para poder purificar os Lin Kuei, entendeu? Que é o clã de origem dele aí. Resgatando a honra, né? A cena que segue é: o Kuai Liang, ele estoura a porta que ele acabava de congelar. Logo em seguida, ele já começa se esquivando de um míssil disparado por um ciborgue, e ele já chega rasgando o ciborgue ao meio com as mãos. Com o slide, ele desce uma escada, congela uma outra porta, estoura a porta, usa o pendrive e encontra com outro ciborgue que estava esperando ele. Ele esquiva o chute do ciborgue, faz uma espada de gelo, atravessa a cabeça do ciborgue. No momento seguinte, ele cai em um local onde está repleto de ciborgues, enfrenta quatro de uma vez, e ele se torna essa estátua de gelo cheio de espinhos pelo corpo, cortando um dos ciborgues ao meio e fazendo com que os outros três voem para longe. Após derrotar esses quatro ciborgues, vem mais três, ele arranca a cabeça de um, os caras continuam correndo atrás, ele faz uma espada de gelo que atravessa a cabeça de três ciborgues ao mesmo tempo, congela mais três, arranca a cabeça de um dos três congelados, e é aí que ele é capturado por mais três ciborgues, e dois deles levam ele ao local onde estava o Cyrax e o Sector mexendo ali no computador, conferindo algumas informações ali. Exatamente, cara. E essas informações que eles estão conferindo, na verdade, é o Cyrax vendo que tipo de vírus foi esse que o Sub-Zero implantou ali no sistema deles, né? E ele não consegue descobrir, e o Sector até pergunta pra ele: cara, que tipo de dano a gente tá tendo com esse negócio aí? Aí ele fala que não tá tendo dano nenhum, que 94% dos Lin Kuei foram infectados, mas não tem nenhum efeito discernível, assim, saca? Muito crítica pra eles, vamos dizer. E esse encontro do Sub-Zero e do Sector, ele é extremamente caloroso. O Cyborg comenta: Sub-Zero está pronto para conversão. E aí o Sector diz: bem-vindo de volta ao Lin Kuei, traidor. Kuai Liang responde: eu não estou de volta, Sector. Isso não é o Lin Kuei. É uma experiência que deu errado. E aí o Sector dá um murro na boca do Sector. E é legal, cara, que logo em seguida, eles não têm a menor ideia de que tipo de dispositivo o Sub-Zero tinha levado pra lá, e o Sector pergunta pra ele o que que era aquilo, o que que tava fazendo com o sistema e tudo mais, e o Cyrax menciona que tem alguma coisa errada, cara, e o Sector vai e fala, tipo, não, desliga esse trem agora. O Sub-Zero, ele menciona que não tem nada de errado, que ele tá consertando, na verdade, entendeu? E aí, cara, que ele se liberta, ele tá ali sendo segurado ainda pelos ciborgues, ele se liberta, congela um deles e tal, o Sector manda um míssil nele que ele defende, que é muito foda também, e quando completa o 100%, aí o plano do Sub-Zero, de fato, é efetivado, que ele vai e rompe todos os protocolos de controle
controle, fazendo com que o Cyrax, cara, seja liberto dessa prisão que ele tá, entendeu? Devido à iniciativa cibernética aí. E o Sector, ele até meio que se vangloria, falando tipo, ah, isso aí não vai adiantar nada, porque todos os nossos ciborgues agora não são conversões que a gente pegou humanos e fez e tudo mais. Não, são clones, né? Até o Sub-Zero se impressiona quando ele entra no complexo e vê um monte de incubadoras assim. Ele até comenta, caramba, Sector, você ficou maluco mesmo, né? Tipo, você começou a fazer clone, não satisfeito com as suas conversões. Então, o que é que acontece? As únicas conversões originais, vamos dizer assim, né, eram o Sector e o Cyrax. Só que acabou que o Cyrax, ele saiu desse controle e ajudou o Sub-Zero nesse momento. E, meu amigo, as cenas que se seguem aí, o Alanis vai explicar pra vocês, é muito louco, porque mostra o quanto o Kuai Liang é imponente, o quanto esse cara é foda e o quanto ele é forte. Por mais que vocês curtam mais o Bi-Han aí, entendeu? O Kuai Liang tem seu lugar, mano, não tem como não. Pouco antes do final da HQ número 35, o Cyrax tem um momento 2B, né, onde ele diz pela humanidade, for mankind. O Sector acaba desviando e a HQ encerra, né, com o Sector comentando, né, o Lin Kuei não tolerar sua insubordinação, falando pro Kuai Liang e lançando chamas intensas ali. E aí é onde começa a HQ 36 com o combate entre o Sector e o Kuai Liang. E cara, essa é uma parte sensacional. Renda-se, Sub-Zero. Todos os clones que você enfrentou até agora registraram seus dados para mim. Você não tem chance contra óxido hidrogênio queimando a 3000 graus. E aí a cena seguinte é, Kuai Liang responde, acha que seus clones nunca levaram em consideração. Nesse momento ele corta os braços do Sector, pula por cima do Sector, dá um giro e arranca a cabeça dele, e segurando a cabeça do Sector nas mãos, ele diz que eu poderia estar pegando leve o tempo todo. Mano, caralho, velho. Cara, sério, você lendo isso aí agora, eu arrepiei todo aqui, mano. Pra vocês que falam que o Bi-Han é mais foda, que o Kuai Liang é um bosta, então, cara, repense, entendeu, um pouquinho. Porque não, o Kuai Liang é muito foda, mano. E até eu repensei depois dessa, porque essa foi o nível de fodice do personagem. Sensacional. E é dessa forma que o Kuai Liang acaba saindo com a cabeça do Sector, né? Exatamente, cara. Logo após essa cena aí, inclusive, todos os ciborgues que estão ali em volta, né, os clones, na verdade, eles falam que uma substituição é necessária, já que o seu mestre, que era o Sector, morreu. Aí eles escolhem o Cyrax como mestre, porque ele é o último Cyber original. Aí, cara, é muito legal essa parte, porque o Kuai Liang, ele fala, tipo, pô, agora os Lin Kuei vão ter futuro com você liderando eles. Eu achei muito interessante ele passando essa responsabilidade aí pro Cyrax. Mas aí, cara, o que me fez ter mais respeito pelo Cyrax ainda foi a cena seguinte, onde ele fala que tem esperança sim, mas que o Lin Kuei ainda precisava ser purificado. Aí, como ele é o líder, né, ele ativa uma sequência de autodestruição pra poder eliminar todos os robôs ali. Eu achei isso muito louco, cara. Aí ele fala no final, você é o mestre agora, Sub-Zero, faça dar certo. Nossa senhora! Arrepiou, mano. Dá aquele arrepio novamente, nos pelos ocultos do corpo. E a parte mais legal, cara, agora do final, porque essa, gente, é a última HQ que eles fizeram no Mortal Kombat X. Finaliza aí. O Cyrax fala pro Kuai Liang que ele é o mestre pra poder fazer dar certo e tudo mais, aí ele começa a reconstruir o clã. Só que como é que ele faz isso, né? Essa é a dúvida que muitos tiveram também no jogo, porque ele já tem ali muita gente do clã. Ficou aquela dúvida, mas como que ele conseguiu essa porrada de gente aí? A primeira que aparece é a Frost, cara, que ela foi enviada pelo Raiden, falando que o Raiden havia convidado ela pra um torneio, mas não tinha torneio porra nenhuma, mas na verdade era um torneio de admissão dos Lin Kueis. Aí o Sub-Zero é meio relutante e tal, falou, pô, que merda é essa que tá acontecendo, não sei o que e tal. Aí do nada, quando ele olha pra trás, tem um monte de gente também esperando pra poder fazer esse teste nesse torneio, entendeu? E é aí que ele começa a reconstruir o clã, velho, dessa forma. Eu achei muito insano isso também. A parte engraçada é que o Raiden monta o torneio sem avisar o Sub-Zero. A Frost chega apanhando de graça, porque o Sub-Zero não tá esperando chegar ninguém. E a hora que o Sub-Zero olha pra trás, o que ele vê é um bando de figurante do universo DC, tá ligado? E aí nesse momento que o Kuai Liang olha o grupo de figurantes da DC ali, ele faz alguns comentários, né, direcionando pra Frost, que a primeira regra é não atacarem o mestre. E aí ele diz no finalzinho, venham comigo, temos muito trabalho pela frente e eu preciso ter uma conversa com o Raiden. É muito insano, velho. Essa passagem da HQ foi uma das tops, assim, desse material que eles fizeram. Preenche as lacunas do jogo que ficaram aí meio em aberto. Então, espero que vocês tenham gostado, cara, porque esse foi um material que a gente ficou muito feliz de poder trazer aqui pra vocês, entendeu? Espero que vocês gostem mesmo. Não se esqueçam novamente de comentar aí embaixo, meus amigos, o que vocês acharam dessas passagens. A gente vai trazer mais aqui também. Comenta o que vocês acharam aí desse Kuai Liang fodão que a gente acabou de escrever aqui pra vocês. A gente vai gostar muito de discutir sobre isso aqui com vocês nos comentários. E novamente, meus amigos, não se esqueçam de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o
sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostoso ser doce molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. E fomos!